Boa noite, amigos. Tudo bem? Desculpa aí o pequeno atraso. Por favor, me avisem se estão me escutando bem, no chat aqui, por favor. Se alguém puder escrever que estão me escutando, eu agradeço. Muito boa noite, muito obrigado por estarem comparecendo. Muito obrigado, muito boa noite estarem aparecendo aí. Muito obrigado. Esse tema é. Tenho evitado esse tema aí durante um tempo aí. Já está mais que na hora de falar sobre ele. Bom, como é que eu gostaria de fazer essa live de hoje? Vai ser o seguinte. Eu vou falar um pouquinho. Durante uns 30 minutos, e logo na sequência eu vou entreter perguntas. Alguns de vocês já colocaram perguntas aqui no meu Facebook, numa chamada que eu fiz anteriormente. E então eu tenho algumas perguntas ali, talvez eu consiga matar boa parte delas durante esses primeiros 30 minutos. E depois dos primeiros 30 minutos, eu vou responder algumas mais questões aí que se aparecer. Aí, depois, na faixa de uma hora e meia, aí a gente encerra. Bom, vamos lá. Primeiro, com relação à questão pessoal, que eu acho que. Por que que eu estou fazendo esse live sobre esse assunto? Primeiro, a gente lançou uma enquete dentro do meu Facebook, tinha vários temas lá. E o tema da monarquia foi o que sobressaiu. Eu imagino, óbvio, né, pelo boa parte aí dos meus das pessoas que estão seguindo aí minha página são monarquistas. Então, obviamente que isso é uma proporção até que maior do que os não monarquistas. Mas eu quero atender aqui as duas coisas. Então, monarquia venceu. Vamos falar de monarquia. A razão desse tema também, acho que eu tenho que abordar ele de duas maneiras. Primeiro, do ponto de vista pessoal, e segundo, a gente fala de onde eu acho que eu gosto de falar, que é a parte estrutural, né? Muito bem. Ponto de vista pessoal. O nome do meu pai é Eudes de Orleans Bragança. O meu pai, ele renunciou à linha sucessória antes de eu nascer. Em 1966. Então eu já nasci, entre aspas, livre. Então eu posso falar sobre esse tema livremente. Eu não estou na linha sucessória. O ramo que meu pai pertence é o ramo de vassouras, né? Meu avô, Pedro Henrique, ele é do ramo de vassouras, e que é o ramo legítimo, da monarquia brasileira, né? Da linhagem da monarquia brasileira. Muito bem. Primeiro, eu sou legitimista. Eu acho que precisamos seguir a legitimidade, o caminho da legitimidade, a linhagem legítima. Isso é necessário, sobretudo concernente o caos moral que nós vivemos hoje. Tá? Eu acho que não cabe abrir para o povo. Não cabe abrir para os representantes uma questão intrinsecamente familiar. Além do mais, que não era uma vontade histórica de fazer essa abertura. Está bem nítido que a linhagem, existindo uma linhagem, que ela siga os princípios de legitimidade. Se quiserem mudar isso, na minha opinião, tem que restaurar a monarquia. E o futuro imperador, o monarca, ele desvincule a necessidade de seguir a linhagem legítima e faça uma coisa mais abrangente. Então, eu sou legitimista nesse quesito. Então, a segunda questão, que aí eu vou responder rápido agora, mas depois eu entro em questões mais estruturais, que é para. Então. Não sou, não sou, não estou na linha sucessória,
No entanto, eu sou legitimista. Muito bem, a linha legítima é com Dom Luiz, Dom Bertrand, Dom Antônio, Dom Rafael. E tem outros aí que advêm dessa linha também. Com relação a se a monarquia funciona ou não, monarquia funciona. Qualquer pessoa que falar que monarquia não funciona está fazendo a desinformação. Ou ela não é informada, ou ela está propositalmente desinformando. Agora a gente entra nos senãos e porquês. O que é o pleito monárquico, na minha opinião, deveria ser o pleito monárquico, tem mais a ver com uma estrutura de Estado, uma estrutura de organização de poderes de Estado, porque o que dá o sucesso das monarquias atuais, e atuais eu digo dos últimos quase que 200 anos, é exatamente o fato de ter uma estrutura de poder, que evoluímos para uma estrutura de poder que ofere tremenda estabilidade. E aí tem outro componente que não é somente a estabilidade política, mas é uma estabilidade política com legitimidade popular. Tá? Então, detalhe muito importante. Por quê? Você pode muito bem estabilizar um sistema político com uma ditadura ferrenha, como Cuba. Cuba é um sistema político estável, só que é uma ditadura. O povo não tem o que dizer, né? Não tem recurso para se contrapor aos poderes políticos, né? O povo não manda em absolutamente nada, muito pelo contrário, está muito longe de mandar. É um povo escravizado. Então, mas é um sistema político estável? Sim, é um político estável. Só que nos sistemas monárquicos dos últimos 200 anos, o que eles conseguiram fazer é estabilidade com legitimidade democrática. Então, o que que significa isso? O que que significa essa legitimidade democrática? É quase que uma legitimidade republicana. Então, e aí vem uma série de componentes aqui na minha cabeça com relação a isso. Aí, por que que isso é uma afirmação, de certa maneira, para alguns, contraditória, mas para bons entendedores, pessoas que seguem história, que entendem um pouco de ciência política, vão compreender essa afirmação. De onde vem isso, né? Acho que já tem até comentários aí durante a monarquia brasileira no século passado que diziam que nada mais republicano do que a monarquia brasileira. E no fundo era isso. Você tinha um imperador que defendia as instituições republicanas, entre aspas. Não era chamada republicana, mas elas agiam como uma república. Sim. Mas o imperador, a função dele era de estabilização dos poderes. Era de harmonização e de interferência quando necessário. Então, entendendo que a função dele era essa, e que o Brasil nasceu com essa função, aí desbanca uma série de mitos. Primeiro mito é que não era uma ditadura, era um sistema de Estado de direito, né? Quem manda é o sistema, e tem os diferentes agentes. Alguns são validados por sistemas democráticos, através do voto. Outros são validados por nomeação e um poder era o poder moderador, era hereditário, era através de herança, né? Uma coisa que dava legitimidade. Então, existem também outras maneiras de legitimar um poder público. Isso final começo do século XIX, tá? Hoje em dia nós só aceitamos o voto, né? É uma coisa, migramos para um sistema exclusivamente democrático. Isso é bom? Isso é ruim? Eu diria até que no ciclo histórico das coisas, isso ainda está sob júdice. Tá? No momento atual, nós aceitamos aí o voto como o melhor modelo para você legitimar poder. Tá? Eu também sou partidário desse viés. No entanto, eu abro aqui para uma possibilidade histórica, quem sabe daqui a uns 100 anos, ou menos,
revisemos essa, o que se há alguma outra maneira de legitimar poder público. Mas enfim, entrei aqui numa tangente aqui, não queria perder o fio da meada. Então, vamos entender como é que uma monarquia atual, né, por que que ela não é uma ditadura? E por que que ela dá essa estabilidade e por que que isso é importante? Bom, vou começar com a última pergunta. A estabilidade. Só com a estabilidade você consegue atingir prosperidade. Não há como você ter um sistema político instável. E aí podemos entrar sobre vários quesitos que geram estabilidade do Brasil, hoje em dia, mas não no século XIX. Quando você tem um sistema político instável, é muito difícil você acumular patrimônio. Né? O teu patrimônio pode estar em risco à medida que muda governo, muda normas, diretrizes, não muda quem é que comanda a coisa pública. E isso é o extremo risco de você ter essas alterações de poder e mudanças bruscas de vieses políticos e de oligarquias também que afetam o poder público, se está aberto ou não à influência de oligarquias ou não. Então, quando você tem um sistema instável, você não consegue auferir prosperidade, porque a prosperidade ela precisa de tempo, ela precisa de um longo período de estabilidade política para ela maturar, para ela gerar riqueza, para que faça realmente uma diferença em toda a camada da sociedade. Não é só os oligarcas concentrando dinheiro, não é isso. É você ter ascensão social das bases, né? Isso que é a transferência de riqueza. E isso precisa de muita estabilidade. Não adianta vir com um plano mirabolante, num planejamento central, que a gente viveu durante o século XX todo e até o começo desse século XXI, desses planos de sociais, esses planos nacionais, de tudo, né? Desde lazer até de planos econômicos. Tá? Tá totalmente errado essa maneira de desenvolvimento, né? Ele tem que ser natural, gradual e a partir da sociedade, não a partir do Estado, do governo. Essa que é a mudança que precisa acontecer no Brasil. Então, no início do século XIX, nós abraçamos esse modelo, um modelo de estabilidade política e laissez-faire econômico. Então, muitos liberais até se chocam quando me veem defendendo o liberalismo. E falo assim, eu que me choco de ver liberal achar que um conservador deve pensar de uma maneira diferente. E vice-versa, muitos conservadores também se chocam. Poxa, você defende liberalismo? Que cara louco! Cara louco é você que não defende liberalismo. Porque isso também quer dizer que você defende o quê? Defende o quê? Despotismo de Estado? Então, vamos entender que no século XIX, o que nasce naquele momento foi um sistema econômico liberal, político também era liberal, porque limitava os poderes do imperador. Ele limitava os poderes do Senado, o poder da Câmara Legislativa, o poder de todos os agentes políticos eram limitados. Isso que chama-se liberalismo político e liberalismo econômico. Tá? No, na questão política, é criar limites. E na questão econômica, é você não intervir. Então, esses eram os valores de base da criação do Estado brasileiro, em 1824, na Constituição. Então, nada mais alinhado do que um conservador está alinhado com o liberalismo e vice-versa. Tá? Agora, claro que naquela época tinha os liberais que queriam mais descentralização, alguns mais conservadores queriam mais centralização. No final das contas, quem ganhou foi o pessoal que queria mais centralização de poder. Exatamente porque o Brasil não tinha ainda aquela cultura de estados-membros independentes, autônomos, né, como era no caso dos Estados Unidos. O Brasil não tinha burocracia. Quem comandava as províncias era a igreja. O voto era paroquial. Você votava na paróquia, na igreja. A igreja que controlava natalidade, mortandade, ou seja, registro de quem morria, quem nascia, quem vivia naquela localidade. Então não existia uma burocracia de Estado. Não existia o Estado. Essa também é um mito dizer que o Estado brasileiro, o império, não existia. Era 10% do PIB,
você financiava o Império Brasileiro. Então, e a tributação era majoritariamente da alfândega. Então, tem muitos mitos aí que precisamos debelar, tá? Em todas essas questões aí. Mas eu quero voltar aqui à questão estrutura de Estado. Eu me perdi aqui um pouco nesse tema. A estrutura de Estado que foi implementada em 1824, ela, para a época, foi um grande avanço. Você já tinha 30, 40 anos aí de Revolução Francesa, Revolução Norte-Americana, todos aqueles constituintes, o pessoal que estava no Conselho de Estado, fazendo a Constituição brasileira, já tinha o benefício da experiência norte-americana, já tinha o benefício da experiência francesa, já tinham visto a reação dos outros países europeus aos horrores da Revolução Francesa e as virtudes da Revolução Americana. Então, eles já estavam, além disso, além desse conhecimento recente, eles estavam intrinsecamente vinculados à história greco-romana. É por isso que muito das coisas que eu coloco aqui no meu fanpage tem a ver com Grécia Antiga e tem a ver com Roma Antiga. Tem alguns até comentários falando, ah, não tem referência nenhuma. Eu vou até permitir de excluir esse tipo de comentário dos meus, porque tem tudo a ver. Não entender o passado greco-romano do Ocidente é você virar a página na sua própria história. Tudo é uma consequência da cultura greco-romana, das experiências greco-romanas, dos 1.000 anos de experiência acumulada naquele momento. E agora eu vou chegar na questão da estrutura de Estado. Por quê? Exatamente em 20 anos, um pouquinho mais de 20 anos antes de Cristo, a República Romana, que já tinha vindo de toda uma experiência da Grécia, tinha sido moldada com princípios da Grécia e experiências da Grécia, também teve uma evolução própria. A República Romana, que era um modelo fabuloso, né? Tinham dois cônsules eleitos todos anos pelo Senado, esses dois cônsules eram poder executivo, era de dois, então nenhum realmente controlava despoticamente a República Romana. Bom, esse modelo também faliu. A República Romana faliu completamente, não sobrou nada da República Romana. Muito pelo contrário, 100 anos antes já estava em total derrocada. E estava em derrocada por quê? Eu sempre falo, por que que a República Romana ruiu? É a mesma razão pela qual o Império Romano depois ruiu. E a mesma razão pelo qual o Brasil está ruindo agora. Excesso de concentração de poder político e econômico na mão ou do Estado ou de agentes econômicos, que é o que nós temos no Brasil hoje. Por isso que o nosso modelo está entrando em falência. Pode ver. Historicamente, notem isso. Grandes falências de modelo têm a ver o quanto que o Estado, ou o quanto, tanto nos Estados comunistas, que houve durante final do século passado, quanto outros ao longo da história, ou era o Estado concentrando todos os meios de produção, ou era grandes empresários, grandes oligarcas concentrando todos os meios de produção e o povo, a berlinda, né, aleijado desse processo de geração de riqueza. Então, quando você tem esses dois componentes, seguramente haverá uma ruptura de sistema. Enfim, então Roma, a República Romana entra em decadência. Surge então um triunvirato militar, três ditadores militares dividiram o território da República Romana. Um deles surge vitorioso, chamava-se Otaviano. Otaviano era extremamente rico, extremamente poderoso. Ele era legítimo, porque ele era herdeiro de Júlio César, que tinha sido nomeado ditador. Só uma passagem aqui. No entanto, ele não queria ser ditador. Agora ele estava controlando toda a República Romana e ele não quis ser ditador. Ele não quis aceitar a ditadura. O Senado queria dar para Otaviano poderes ditatoriais, que era comum durante a República. Tá? Eu posso entrar nesse detalhe mais tarde. Então, o que acontece nesse momento é que Otaviano, ele reestabelece a República, as virtudes da República Romana. Separação de poderes, um Senado representativo e ativo. Naquela época já existia plebeus e aristocratas juntos dentro do Senado,
Ele revitalizou as tribunas, começou a fazer eleições, enfim, ele fez obras públicas com o próprio dinheiro. Então, Otaviano foi um grande propulsor das instituições republicanas. E o próprio Senado, então, queria reconhecer esse poder, essa autoridade de Otaviano. E o próprio Senado romano falou: bom, vamos colocar você, Otaviano, de ditador. E Otaviano: não quero ser o ditador. Eu não quero isso. Então, o Senado romano cria o título de Imperatore. E esse título e esse modelo era um modelo de basicamente era um modelo interventor em boas áreas, se precisasse intervir, mas ele era um poder militar. Mas enfim, esse modelo que Otaviano criou foi o modelo que inspirou todas as monarquias do século XIX em diante, inclusive os Estados Unidos. O poder norte-americano, do presidente norte-americano, é modelado através das virtudes de Otaviano, no início do Império Romano. Então, exatamente essa dinâmica que a gente precisa resgatar aqui, porque o Brasil nasceu com isso, ele nasceu dessa evolução política, as estruturas de comando, as estruturas de poder que eram boas, entender que aquele pessoal constituinte eram grandes juristas. Não era como foi feita a Constituição de 88, que foi jogado para a Câmara de Deputados fazer uma constituição, uma aberração de processo. Não, era constituinte, havia constituintes, eles não conseguiam se concordar, então o Pedro I jogou de volta para a elaboração para o Conselho de Estado, e o Conselho de Estado só tinha grandes juristas. O que que significa grande jurista? Uma pessoa que entende de história, entende de causa e consequência, entende de processos. Então, pessoas que foram comensuráveis, falaram: pô, vamos montar aqui um modelo que não seja ditatorial, no entanto, represente aqui, dê espaço para que as instituições possam florescer livremente, independente. No entanto, aqui tem um vínculo com a legitimidade de poder público que era encabeçada por Pedro I. Então, essa foi a origem da monarquia brasileira. Assim, foi uma grande evolução política para a época, porque outros modelos europeus que surgiram durante o século XIX foram inferiores a esse, e até alguns até copiaram o modelo brasileiro. Então foi de extremo conhecimento ali aplicado naquele momento. Então, por isso que a monarquia funciona, porque ela carrega com o nome uma estrutura de poder que vai dar estabilidade política com legitimidade popular. Aí entram em questões: ah, mas e o poder monarca e aquela coisa, etc. Então, aí eu diria que sim, podemos evoluir deste conceito. As minhas preferências pessoais, tá? Eu tenho lido aí com relação a alguns textos aí de monarquias atuais e como é que eles se comportam. Enfim, eu gosto muito da ideia do monarca cidadão. Eu gosto muito dessa ideia. É um monarca cidadão, basicamente, ele é um monarca, ele exerce um poder cívico de monarca, só que ele participa da sociedade e ele convive com a sociedade, ele não vive em Brasília, deveria viver em um grande centro. E também adora o conceito da não remuneração. Eu acho que, por ser um poder cívico, não deveria ser remunerado. Eu simplesmente acho isso. Acho que a monarquia moderna, para esse século que for implementada, restaurada, se isso vir à tona, não seja algo remunerada, seja um cargo não remunerado. Aliás, outros cargos políticos devemos abrir para essa possibilidade também, porque há muitas pessoas com capacidade, conhecimento, que estão já na sua terceira idade, e que podem contribuir para a coisa pública, podem contribuir seu conhecimento e não precisa ser remunerado, não precisa entrar numa CLT da vida, uma loucura dessa. Então, existe aí uma novidade, aí pá, fico, ah, como é que vai remover o soberano, se isso é um problema? Bom, primeiro, nessas monarquias modernas existem conselhos de Estado. Conselhos de Estado concentram todos os poderes de Estado
que, no fundo, são só os poderes da União, tá? O Estado aqui, quando eu falo Estado com E maiúsculo, eu me refiro somente à União, tá? Então, o Estado, ele, de fato, ele tem poucos poderes. Ele tem o poder da segurança pública, que envolve diplomacia, soberania nacional, território, envolve segurança também interna, para algum conflito interno que possa existir. Envolve a parte de justiça, então, Ministério Público, os tribunais, envolve a parte de ordem, né? Ordem pode envolver a coisa de, pode envolver a moeda, se ela é controlada centralmente ou não, emissão de moeda, por exemplo. Então, outros quesitos que dão, criam e deixam, estabilizam a ordem pública. Então, essas três coisas: ordem pública, justiça e segurança. Essa é a função da União. E há poderes de Estado que exercem essas funções, né? Então, obviamente, que um chefe de Estado, ele só tem comando desses poderes. Não, não tem comando, não é um governador do Brasil. O Brasil tem que ser governado pelos governadores de Estado, né? Então, não precisa passar por tudo, ter que passar por um poder central. Pelo contrário, deveria se reunir, não deveria se reunir todas as semanas, algumas vezes, uma vez por mês ou duas vezes por mês, mas com uma frequência muito menor, ou seja, poucas coisas de fato deveriam ser resolvidas no nível da União. É exatamente o contrário que temos hoje aqui no Brasil. Tudo é resolvido na questão da União. Ninguém olha o poder local, as prefeituras, ninguém lê a lei orgânica. E ver ali exatamente os problemas, estão todos ali, podem fazer ciclovia na frente da sua casa sem que você possa fazer nada, podem criar pontes e estádios e coisas assim do gênero, usando você não lendo a constituição do seu estado e a constituição da sua cidade. Enfim, você tem um problema. E a função da União seria de intervir quando exatamente o cidadão está sendo desrespeitado pelo seu governo local. Se um prefeito viola alguns direitos, ou um governador de estado viola alguns direitos, aí aparece o poder da União para garantir a justiça, garantir liberdades. Então, o Estado que tem que ser criado é um Estado garantidor de liberdades. E você precisa de um Estado para garantir essas liberdades. Não adianta pensar, ah, anarquia, narcocapitalismo, isso na história do mundo, um exercício filosófico pode ser interessante, mas na história do mundo isso não funciona. Tá? Você precisa de um mínimo de Estado para garantir as liberdades. Então, não existe outra maneira. Então, qual é esse mínimo de Estado e como é que ele vai reger toda a diversidade do Brasil? Né? É que tá, ele não vai reger, ele vai só intervir quando alguns princípios são violados. E foi assim que o Brasil foi organizado. Então, não diferente dos Estados Unidos da época, não diferente da França da época, por incrível que pareça, no final, no século XIX, a França entrou aí em derrocada após derrocada de modelo, né? Veio a Revolução Francesa, o Terror, depois veio Napoleão, depois veio uma restauração monárquica. Depois veio Napoleão III, depois veio uma outra restauração monárquica. Enfim, aí a França. Bom, nós não precisamos falar da França hoje, né? Então, isso é o que eu acho. Então, o modelo que foi estabelecido naquele momento é um modelo de extremo sucesso. E dizer que não funciona é uma afirmação ignorante ou é uma desinformação. Como é que foi o plebiscito de 93? Aqui é uma questão que apareceu também por um amigo aqui. O plebiscito de 93, segundo o deputado Cunha Bueno, que estava liderando isso dentro da Câmara, ao meu ver, primeiro, foi muito cedo. A sociedade não estava preparada, um conceito novo para aquela sociedade que existia, não existia irraziamento. E até 88 existia uma cláusula pétrea, então a família não podia se expressar politicamente. Eu não poderia estar falando aqui com vocês politicamente até 88. Então, se eu critico muito a Constituição de 88, só que se tem alguma coisa que é positiva, é o fato que nós podemos falar. Agora podemos falar com relação a isso. Então,
Então não existia assim uma criação de vínculo, né? Independente disso, estabeleceu-se o plebiscito em 93, e como é que isso sucedeu? Aparentemente fomos muito bem, a parte, o pleito monárquico, parlamentarista, estava indo muito bem. Quando chegou a um mês do plebiscito, o movimento monárquico estava com 35% das intenções de voto. E o que aconteceu foi que uma grande rede de televisão resolveu reintroduzir na sessão da tarde Escrava Isaura. E, de certa maneira, e o ator principal daquela minissérie era o ator que estava nas propagandas do presidencialismo. E então formou-se aquele vínculo, que é uma grande desinformação também, de que a monarquia estava associada com a escravatura, que a monarquia seria um retrocesso de volta à escravatura. Então, é uma narrativa, uma rasteira mais chula que pode ter, mas também aprendemos com isso, tá certo? Porque a gente vê até que nível eles são capazes de ir para ganhar o jogo político, né? E fizeram exatamente isso, fizeram uma grande mentira com o povo brasileiro. Então, naquele momento do plebiscito, que estava aí com mais de 30%, passou a ter 5% das intenções de voto um mês antes do plebiscito. E faltando aí, durante esse um mês, foi recuperando e chegou a 10, 11% aí das intenções de voto. Então, foi essa foi a história do plebiscito. Então, foi uma rasteira, mas ao mesmo tempo foi bom, porque eu acho que, não posso dizer que foi bom, considerando tudo que a gente sabe hoje, ou o que a gente viveu nos últimos 20 anos. Mas eu diria que aprendemos muito, com certeza. As gerações aí aprenderam bastante de como é que a profundidade de falta de tudo, falta de moralidade aí desses agentes políticos que hoje estão comandando o Brasil. Então, isso é uma grande pena. Por outro lado, nós hoje sabemos e corroboramos aí todas essas validações aí de quão ruim pode ser algum desses agentes. Então, eu acho que eu já respondi aqui boa parte das perguntas nessa pequena narrativa. Eu vou entreter algumas perguntas aqui. Eu vou ver aqui algumas que estavam já no meu Facebook. E vamos lá. Temos aqui que são bem interessantes. Eu gosto. Isso eu acho que é um dos grandes prazeres que eu tenho, é de estar com pessoas que sabem, porque para você ser monarquista, precisa ter um conhecimento mais aprofundado, né? Eu acabei de citar aqui Otaviano. Aliás, eu espero que vocês escutando aqui sobre Otaviano, monarquistas e não monarquistas, entrem, procurem mais, busquem mais saber como é que foi essa evolução política, com relação ao Otaviano, tá? Como é que ele foi durante o período que gerou isso, porque é fundamental. Tá? Ele basicamente fundou um novo modelo, foi uma evolução de modelo. E isso também foi. E houve um período aí em que os modelos regrediram a modelos aristocráticos monárquicos, né, após o Império Romano, né, e depois ressurgiram com esse modelo de Otaviano, durante o período liberal aí do século XVIII, século XIX. Muito importante estabelecer esse vínculo aí, Otaviano é fundamental nesse processo. Muito bem. Então, agora vamos entreter aqui algumas perguntas. Essa aqui é uma pergunta interessante. Caso a monarquia volte, é do Almir. Caso a monarquia volte, e faço votos para isso, ela voltará tendo a religião católica como religião oficial do Estado? Se depender de mim, não. Ah, eu vou dizer por quê. Eu acho que o Estado tem que ser laico. E sobretudo, porque no momento que você ofere poder
ao púlpito, poder a alguma fé, você está delegando a um poder que você não controla, né? Que você não tem uma legitimidade de soberania cidadã, soberania popular. Supostamente é outras pessoas que comandam o que, que é essa fé. Então, e nós sabemos hoje, né, sobretudo os católicos, que a própria Igreja Católica tem aí seus problemas, né? Não é 100% coesa. E se for entregar para outra igreja, né, que não católica, uma outra fé. Então, na minha opinião, pelo fato do risco de você não ter um certo comando popular como é que é gerida essa fé, essa igreja que estaria aí vinculada ao Estado, você cria um grande problema. Tá? Você pode ter uma tirania de Estado formando, ressurgindo, com uma teocracia, e você não tem aí nenhum comando sobre os agentes públicos, e fica uma coisa complicada. Né? Temos aí exemplos de como isso não funciona. Agora, isso dito, eu acho que a pergunta aqui é mais na questão moral. Como é que você estabelece ou reintroduz virtudes morais dentro do sistema? E aqui, o sistema liberal, que é exatamente dessa separação de poderes, e tal, ele exige que a sociedade, que é a sociedade organizada, que são os movimentos cívicos, que é a sociedade civil, não importa o nome que você queira dar, um sistema liberal exige que a sociedade civil seja o cão de guarda da moralidade. Então, e tem que haver a moralidade na sociedade civil. Essa sim tem que ser moralista, essa sim tem que ter um norte do que é certo e o que é errado. Essa que tem que ter esse comando, e é uma das razões pelas quais eu estou aqui falando com vocês hoje. Exatamente por essas razões. Porque os cães de guarda da sociedade, que é a sociedade organizada, então você tem aqui a sociedade, que ela é, historicamente, é inerte. Ela é sempre mobilizável, mas ela é inerte, ela não lidera nada. Quem lidera é a sociedade civil, eu diria que é a elite da sociedade, né? Essa, entre aspas, elite. Podemos entrar no fazer um hangout sobre isso. Mas essa elite seria os cães de guarda, defensores da sociedade, defensores da ideia de pátria, da ideia de nação, da ideia de Estado, da ideia de separação de poderes. Quem defende isso tudo é a sociedade organizada. Eu encontrei com muitos aí na minha peregrinação aí no Brasil. É fabuloso ver isso, e isso que dá muita esperança. Ao mesmo tempo, eu estou aqui falando com vocês para reconfirmar que a moralidade tem que estar na sociedade civil e não no Estado, exatamente por esses perigos aí. Então, espero ter respondido aqui essa pergunta. Muitas pessoas em comuns exageram naqueles que defendem a volta da monarquia, como o sebastianista, concordo. Gostaria que você abordasse essa questão da negligência monarquista no Brasil. Consideração puramente. Bom, a pergunta é muito grande, eu vou ter que ler numa outra circunstância. Seria, aqui, do Guilherme. Seria interessante que o senhor abordasse, dentro do possível, a mentalidade do povo inglês em relação à monarquia. De outro modo, como é a visão deste povo em relação à instituição monárquica, os valores por trás disso, traçando uma comparação com os valores que teríamos que desenvolver para a estabilidade de uma monarquia no Brasil. Então, esse conceito de valores aqui, na minha opinião, temos que traduzir valores em estrutura. Tá? Não existe assim, porque eles são melhores, eles têm valores, o povo tem valor, os monarcas têm valor, os políticos têm valor, nada disso. Eles têm estrutura, eles têm uma estrutura de Estado que funciona. Então, se pegarmos uma estrutura de Estado que funciona e replicarmos isso, eu garanto para vocês, vai dar um resultado bom também. Tá? Pode ser, vai ser um resultado diferente, mas vai ser bom. Ah, vai ser um bom, só que para o nosso lado, do nosso jeito. Vai ter estabilidade, sim, porque a estrutura, não os valores, tá? É que é
que conduz a isso, né, em termos de organização política. Agora, vamos de novo a valores. Valores tem que estar na sociedade, tá? E tem que estar na sociedade organizada, os cães de guarda, esses que estão assistindo aqui na segunda-feira, às 15 para as 10, aqui estão assistindo esse live. Então, tem que haver essa distinção aqui, tá? Não é o sistema político que tem que ter isso, ele encarna isso quando isso existe na sociedade. Muito bem. Sim, tem algum perguntando aqui sobre voto distrital puro ou misto. Eu vou ter que fazer uma live sobre voto distrital puro versus voto distrital misto. Muito importante, foi o segundo item mais votado. Então, a próxima live já vou encomendar, eu vou até antecipar qual que vai ser sobre esse tema, diferença entre um e outro. Ok. Sei que muito provável você não poderia falar da Casa Imperial. Sim, é verdade, eu não falo pela Casa Imperial. Muito bem lembrado aqui, Richard. Mas existe algum plano estratégico para ocupação de espaço, pensamento acadêmico, debate político envolvendo a causa monárquica? Olha, Richard, o plano não existe. Tá? O que está acontecendo é uma espontaneidade dessa sociedade organizada, dessa sociedade civil. Eles estão buscando alternativas, buscando saídas. Os meus tios têm sempre feito a militância pela causa monárquica, mas não necessariamente com um plano. Eles estavam sempre eu imagino, também não posso falar por eles, mas eu imagino que seja só numa linha de conscientização. Então, mais uma vez, é um resgate que está acontecendo espontaneamente. Tá? E eu acho que o Brasil Paralelo, que a próxima... O próximo capítulo aqui do Brasil Paralelo vai ser bem interessante com relação a isso. E lembrando que os garotos do Brasil Paralelo não são monarquistas, ok? Me dou muito bem com eles lá. E claro que um ou outro tem uma tendência mais monarquista, sim, mas eles tentam abordar aquela coisa de uma maneira isenta e olhando a história tal qual ela se apresenta. Uma monarquia brasileira seria simbólica, como as atuais europeias, ou teria algum poder constitucional mais efetivo? Boa pergunta aqui, Guilherme. Todas as monarquias, todos os sistemas parlamentaristas, sejam eles monarquias, sejam eles parlamentarista monárquico ou parlamentarista republicano, existe entre o poder do presidente ou monarca e o parlamento, existe uma miríade de opções. Tá? Tem monarcas que podem fazer leis e enviarem leis para o parlamento votar e também ter o poder de veto. Tem monarcas que só têm o poder de veto, não podem submeter lei. Tem monarca que pode escolher o primeiro-ministro. Tem monarca que não escolhe o primeiro-ministro, mas ele tem o poder de veto sobre o primeiro-ministro que foi escolhido, seja ele o primeiro-ministro escolhido indiretamente pelo parlamento ou também diretamente, né, pelo voto popular. Então, existe aí uma miríade de opções. Na minha opinião, um chefe de Estado aqui deveria sim comandar as forças de segurança. Ele deveria ter, mas claro que não poderia entrar em guerra sem aprovação do parlamento. Mas ele deveria ser o chefe das forças de proteção do Brasil. Sempre foi essa a sua missão. E olhando de novo, Otaviano, né, era essa. Foi isso que ele fundou. Ele era um protetor da soberania do Império de Roma. E só, ele não era governador. Ele não governava, ele era coisa pública das diferentes províncias. Ele só intervia nas fronteiras e protegia as províncias. Isso foi o que foi o Brasil também, né, no século XIX. E outras monarquias são ainda isso. Então, eu diria que seria mais por esse lado. Claro que aí tem outras coisas, que seria a questão de ter comando aí, ou um poder junto com as forças de justiça e de ordem pública. Então, é por isso que precisa de um conselho de Estado. Então, um chefe de Estado, no fundo, ele é chefe de um conselho de Estado.
E esse Conselho de Estado, aí sim, aí você tem juristas, você pode ter até eleição para um Conselho de Estado, que seria uma espécie de ministério aí do chefe de Estado, com umas regras iguais ou diferenciadas aí de um ministério do Poder Executivo do Parlamento. Mas ele é necessário, sim. Quanto mais poder um monarca tem, mais robusto tem que ser esse Conselho de Estado, porque ele vai estar assumindo mais responsabilidade. Então a complexidade aumenta, tá? E então isso depende. Isso é uma coisa que vai depender, uma vez que se resolvam restaurar a monarquia, o Conselho de Estado vai variar em intensidade e em função baseado nos poderes que vão ser oferidos ao monarca. Isso é uma questão de debate, não posso dizer aqui o que seria o melhor. Claro que, considerando os riscos que nós temos hoje, eu diria que eu pecaria um pouco para mais do que para menos, tá? Um pouquinho mais de poderes aí de chefia de Estado. Isso eu estou vendo até na Europa hoje. Eu estou vendo como as monarquias parlamentaristas têm, ao longo dos anos, todo o século XX, têm perdido poder. Sistematicamente tem ficado simbólica, né? Mas agora, com essa incursão desses grandes blocos de ONU, de China, de Rússia, de Oriente Médio, interferindo junto com a ONU e criando leis, interferências e fluxos migratórios aí, colocando em xeque toda a questão de soberania nacional, soberania política, né? Não soberania. Não a questão econômica, mas sim a política, isso gerou uma tremenda instabilidade. E os monarcas, talvez nos últimos 50 anos, desde o pós-Segunda Guerra Mundial, nunca foram tão relevantes. E talvez vimos aí, acho que semana passada, o rei da Espanha numa manifestação antiterrorista. Isso inédito. E eu não posso dizer que eu conheço ele bem, mas eu conheço dele, né? Tenho primos que são em comum, e ele é uma pessoa para se levar a sério, tá? Se nesse quesito, é uma pessoa de grande mérito, todos eles ali. Conheço alguns, são todos com grandes cidadãos, tá? A priori. Então aí pode haver alguma mudança aí na questão de como é que se equaciona esse poder aí de monarca versus parlamento. Deixa eu ver. Sei que não gostaria de retornar como. Sim, verdade. Ah, gostaria de saber se. Você aqui a pergunta tem. Tem dois parágrafos aqui, eu vou pular essa, mas eu vou responder no Facebook depois. Se o monarca for mal intencionado, do Luiz Daniel aqui. Se o monarca for mal intencionado, tem como tirar ele? Como funciona e quando ele não agrada a nação? Excelente pergunta. Na minha opinião, precisa ter um referendo popular também com poderes de remoção do monarca. Ok? A priori, se você entender que a legitimidade toda, ou boa parte dela, venha também do povo e da intenção do povo popular, que podemos fazer um abaixo-assinado e fazer um plebiscito, um referendo, para ver se mantenha esse monarca no lugar ou não, né? Acho que não cabe a isso também. Liechtenstein, por exemplo, ele tem o um livro dele, que ele, o Príncipe Reinante de Liechtenstein. Basicamente, ele não é remunerado e é um referendo popular. Você pode tirar ele do cargo dele via referendo popular. Então, ele colocou o cargo dele à disposição, tal qual qualquer outro representante público. Então ele exige da sociedade de Liechtenstein que entenda o que que eles estão fazendo. Tá? A sociedade civil lá, claro, um país de 50 mil habitantes, um per capita altíssimo, 100 mil dólares por ano. Então, todos ali são extremamente bem educados e muito conscientes da sua função cívica. Cada cidadão lá tem uma consciência muito alta do que é ser cidadão e o que é exercer os seus poderes cívicos, né?
Então, ele, com toda tranquilidade, ele colocou seu cargo à disposição. Eu seria favorável a isso também. Eu acho que tem que se ter legitimidade sempre, sempre. E seja ela por voto ou por outros caminhos. Por voto, na minha opinião, é a matadora, é o que mais prevalece. Como ficaria a segurança pública se o Brasil fosse uma monarquia? Bom, Bruno, como ficaria a segurança pública? A segurança pública seria o foco central da questão monárquica, porque a chefia de Estado e sobretudo, a questão de soberania, que está sendo completamente destruída, tem forças não muito ocultas no nosso poder público, que querem, de fato, destruir o conceito de nação-Estado. Não existe mais esse conceito de nação-estado, é tudo uma terra de ninguém com fluxos migratórios em aberto. Isso vai gerar um problema de cidadania gravíssimo, porque alguns desses fluxos migratórios têm privilégios na nossa Constituição. Tem buracos que eles vão ter direitos que o cidadão brasileiro não tem, e vice-versa. Então, e fora que você também quebrando o conceito de nação-estado, você desvirtua o território nacional, e aí como é que fica a aplicação da lei? Como é que as forças de segurança, a Polícia Federal, como é que qualquer polícia vai agir com relação a esses não brasileiros que vão estar no mesmo território e vão ter direito a voto, tem direito a todos os. Então fica uma coisa. E eles querem fazer exatamente, querem dar direito a voto aos estrangeiros, querem que os estrangeiros se elejam sem ser cidadão. Tá certo isso? Isso é uma questão central de segurança pública, de soberania, integralidade, de legitimidade, territorial, que está sendo colocado em xeque nos dias de hoje. Então, nós não, nem vimos esse problema ainda, né? Nós estamos ainda já com algumas violações de fronteira, sim, lá no norte, tivemos aí algumas coisas. Mas para um país de 220 milhões, não faz assim, mas eu acho que essa tendência não é boa. Ah, então eu vejo isso como um dos maiores benefícios, tá? A questão de segurança pública. Muito bem, tem outros aqui. Vejo um problema na linha. No que é? Luiz, gostaria que você falasse sobre o caminho para a volta à monarquia. Se é um diálogo para esta volta com a classe política e também quem seria o responsável para fazer isso? Qual dos três poderes? Muito bem. Felipe, é o seguinte. Com relação à conversa com o governo, o atual governo de fato não existe. Tá? Ele é um de jura, é um governo de jura, ou seja, ele existe só no papel. Ele não existe de facto. Não é um governo que você fala, puxa, representa legitimidade da vontade do povo, não é. Do governo, eu estou falando os três poderes, né, constituídos. Eu acho que já estão permeados aí com tanta falcatrua, escândalos, que nenhum dos três poderes aí, de fato, é legítimo. Então, não temos nenhum diálogo, zero de diálogo com qualquer agente público. Então, sempre temos aí uma predisposição mais favorável às forças de segurança, sim. Esses acho que a gente tem aí uma grande interlocução, mas sem plano nenhum. Não existe plano, existe só. Isso sempre existiu também, não é uma coisa de hoje, uma coisa que sempre houve. Meu pai foi militar, meu pai foi da Marinha, capitão-tenente. Então, fora isso, os meus tios também, tem todo meu avô também tinha bastante diálogo, mas fora isso, não tem nenhum plano, certo? Então, não existe essa articulação interna, nada disso, tá? Então, felizmente ou infelizmente, não sei como é que a gente vê. A monarquia, no meu ponto de vista, ela ainda tem que ser maturada no psique do brasileiro. O brasileiro precisa se desvincular desses mitos que foram alimentados durante aí 120 anos, 130 anos, e aí sim a gente pode começar a falar de alguma coisa de como seria, tá? E resgatando aquilo que eu falei no início, um monarca cidadão, uma função cívica do monarca,
não remunerado, partes da sociedade civil, etc, etc. Então, eu viria por esse caminho, tá? Mas essa é minha opinião, eu não falo pela Casa Imperial. Então, estou dando minha opinião de o que eu acho seria o mais apropriado para o século XXI, tá? Muito bem. Paulo Scott, Luiz Felipe, quando a monarquia voltar, como será a transição? Brasília continuará sendo a capital do Brasil? Teremos os mesmos números de ministros, deputados, senadores? Haverá um enxugamento da máquina estatal, diminuindo números de servidores públicos, salários e benefícios? Olha, Paulo, eu não posso falar com relação ao número de servidores públicos, mas a função do Estado tem que mudar, né? Isso com ou sem monarquia. E a função do Estado é aquela que eu mencionei antes. O Estado agora, União, tá? Então seria segurança, justiça e ordem pública, tá? Então ordem pública são algumas autarquias aí de controle da moeda, CVM, Banco Central, essas coisas, tá? Então é assim que eu vejo. Tem que mudar isso, né? Eu adoraria que começasse a transferir competência, né? Porque hoje todas as competências estão no governo federal. Então temos que ter essa transição. De governo, de todo o poder no governo federal, transferência de competência para os governos de estado. E aí, nos governos de estado, se algum estado decidir ter uma previdência obrigatória estatal, como é que está quebrando o Brasil hoje, aquele estado que execute nisso, aquele estado que mantenha um sistema previdenciário próprio. E não a União, e quebre o país inteiro, aquele Estado que quebre sozinho, né? Eu sou favorável a não ter nada obrigatório na mão do Estado. Então, nesse quesito, eu acho que isso com ou sem monarquia, essa reestruturação espero que aconteça. A proposta monárquica sempre foi essa, tá? Isso até, eu fico até espantado, porque eu era moleque, vamos pôr assim, tinha 20 e poucos anos, quando havia o referendo. Eu vi o Bertrand falando de como é que deveria ser a organização do Estado, e só agora que eu fui ver isso, eu vi que ele estava em linha com o que eu estava falando também. Eu não tinha tido esse diálogo com ele, mas eu vi que isso era comum, né? Essa descentralização de poder, a subsidiariedade. Isso é o natural de qualquer modelo de sucesso. Então. Eu acho que sim. Por consequência, eu acho que Brasília, eu não veria assim Brasília como uma capital política, talvez uma capital burocrática, para que ainda as forças de segurança, a justiça, as autarquias de ordem pública estivessem ainda em Brasília. Sim. Agora, o poder político necessariamente. Quantas vezes politicamente, vamos ver, de 1988 até agora, a Constituição brasileira foi alterada 100 vezes, que é um número absurdo, né? Ou seja, a Constituição não vale muita coisa, pode ser alterada a qualquer momento, etc. De qualquer maneira, 100 vezes. Então, quantas vezes no ano, mesmo assim, nesses quase 30 anos, 100 vezes, quantas vezes ao ano, de fato, eles se juntaram para alterar a Constituição? Poucas vezes ao ano, certo? Então, por que ir para lá toda semana, né? E por que que um deputado estadual não pode fazer a dupla função? Você também é um deputado federal? Por que tem que ter os dois? O que que faz o deputado estadual, então? Se o federal é que comanda todas as leis, o estadual tem zero de competência. Então, temos que ter essas perguntas. Isso aí é que está nos custando nossos impostos. Isso eles estão gerando impostos para financiar essa loucura que ninguém está se demandando, está se perguntando por que que existe esses diferentes níveis e quais são as competências desses diferentes níveis. Absolutamente, eu sou radicalmente a favor de uma descentralização e que sim, de fato, o poder central é um poder mínimo, poder, como eu falei, bem limitado. E aí suscita aqueles da mitologia aí que falam, não, ditadura, que ditadura é essa que tem poder limitado? Que ditadura é essa que tem poder limitado? Responda. Então, temos que vencer esses mitos aí. É mais uma questão de o que é melhor para estabilizar, se é um presidente ou se é um monarca.
nessas funções, considerando poderes limitados. Então, é por aí que a gente tem que levar o diálogo, tá? Mas a pergunta aqui eu não poderia dizer se vai haver uma diminuição. Espero que tenha. Acho que temos que ter uma economia pujante que absorva, que queira absorver essa mão de obra, porque a mão de obra de servidor público é qualificada, né? Então, que a economia tenha essa pujança. Espero que absorva esses funcionários e muito mais, né? E que você ser um servidor seja mais por aspiração, né? E não por uma não por um direcionamento já na universidade que você já é levado a crer que todo funcionário público é isso que tem que ser. Então, não acho que é positivo o que temos hoje. Respondendo aqui, Dom Luiz Felipe, desculpa ter formulado a pergunta, por fora desse contexto, estou lendo sobre monarquia, a república foi um retrocesso e continua sendo do tipo de crime desse praticado do cidadão comum, política. Como o monarca se reagiria diante de tanta corrupção, crime organizado, tomando conta do país? Como se trabalharia com o parlamento diante de tudo isso para mudar? Rosas e flores, não dando resultado ao povo. Tá. Olha, como é que o monarca agiria com essas questões? Primeiro, os estados têm que ter essa responsabilidade de segurança também. Tá? Então, agora, o que acontece, o que ele está aludindo aqui, é talvez um PCC, por exemplo, chegar a controlar um estado. É aí que está a beleza de você ter um poder separado do poder de Estado, que possa intervir quando você, o Estado, ele não mais tem instituições independentes e que estão agindo em prol do bem comum e estão só representando uma facção. Então, é assim que agiria o poder. O poder da União intervém quando o Estado fale, o Estado não mais representa o bem comum daquele Estado, daqueles cidadãos que vivem naquele Estado. Então, assim que seria a dinâmica. Tá? Não sei se eu respondi aqui a pergunta, mas o que eu entendi essa pergunta aqui. Fernando de Freitas, retornos sociais e DH em países onde o sistema político monárquico é vigente. Excelente. Olha, eu vou até aproveitar, eu vou fazer propaganda aqui do meu livro, porque ele está perguntando aqui para eu comparar o IDH e sistemas políticos, né? E eu abordo isso com bastante detalhe no meu livro, porque eu fiz um mapeamento de todos os 200 países e o IDH por modelo político e por país. Então, eu achava que isso era um mito, tá? Eu fui comprovar isso e fiz um mapeamento e vou incluir no livro, tá? Estava querendo até encontrar aqui os quadros, eu não estou achando agora nesse momento porque eu estou lendo a pergunta, mas o meu livro, ele tem esses quadros, diz qual país tem que modelo, eu descrevo cada um dos modelos dos sistemas políticos e menciono ali qual é o IDH de cada um deles, então você veja por si próprio, né? Então, esse mapeamento eu não vi em outro lugar, eu acho que eu fui um dos poucos aí que fiz isso. Se posso encontrar algum outro cientista político aí no mundo que tenha feito isso, eu não vi. Que eu saiba, isso é inédito, está no meu livro. Então, aproveito para. Mas sim, é um fato. O IDH de país monárquico, exatamente pela questão da estabilidade. Agora, lembrando, monarquia parlamentarista com estabilidade e legitimidade, né? Então, tem que ter essas duas coisas. Luiz Felipe. Quando a monarquia. Ah, peraí. Desculpe formular essa pergunta de fora. Tá bom. Acho que eu já respondi aqui algumas que já estavam no Facebook. E vou ver se tem alguma aqui no chat que eu deva entreter, tá? Deixa eu ver aqui. Movimento Brasil Real. Entrei agora no Face. Não sei se surgiu a pergunta, mas aqui. Existe algum tipo de questão jurídica na sucessão imperial? Não tem questão nenhuma, que eu saiba, tá? Questão jurídica da sucessão imperial já está estabelecido. Isso segue a linha de legitimidade. Eu não, que eu saiba, não tem nenhuma questão jurídica. A volta do monarquia seria possível através de um acordo, conforme o pacto ocorrido na Espanha, no pós-franquismo?
Eu espero que não precisemos chegar tanto, né? Porque a Espanha, a evolução da Espanha, da monarquia da Espanha, foi a reintrodução da monarquia na Espanha foi através do Franco, né? Através da vontade do Franco. E o Juan Carlos, ele tinha uma legitimidade militar. Ele foi um comandante militar. Ele tinha uma carreira militar. Quando ele ingressou na política, com esse apadrinhamento do Franco, ele não necessariamente tinha essa legitimidade. Ele teve que criar ao longo do tempo a legitimidade dele. E ele teve que reintroduzir, em função dessa falta de legitimidade no começo, ele teve que reintroduzir na sociedade espanhola muitos dos revolucionários que criaram um caos durante as guerras civis na Espanha, algumas décadas antes, né, e todo ao longo aí do período franquista. Lembrando que o Franco surgiu exatamente para debelar o comunismo. Então ele foi um fascista que lutou contra o comunista. Então, duas facções de esquerda brigando entre si. Mas ele basicamente, quando ele colocou o Juan Carlos no comando, mas então o Juan Carlos teve que se tornar legítimo. E como é que ele fez isso? Ele, na minha opinião, tá? Isso é só eu falando, não é uma verdade absoluta, é uma verdade relativa a mim. Ele fez isso através incorporando os revolucionários que tinham sido exilados, os socialistas que tinham causado boa parte do problema na Espanha, reintroduziu no sistema político, gerou uma celeuma tremenda com os conservadores, e o pior. Eles fizeram uma nova Constituição, então eles estavam presentes na Constituição atual da Espanha, que é uma Constituição de 1978, se eu não me engano, 10 anos antes da nossa, que é muito similar à nossa. Então, não é uma boa Constituição, apesar de ser uma Constituição monarquista, né, que fala da monarquia. Não é uma boa Constituição. Tem outras questões aí com relação ao que deve entrar numa Constituição, e por que ela não era tão boa. Mas então ele foi só ganhar legitimidade em 1981, quando houve uma tentativa de golpe de Estado pelos militares contra esses socialistas que estavam dominando a coisa pública, né, o poder representativo. E ele foi na televisão dizendo que não vai haver retrocesso na questão democrática. E então aí ele se tornou rei. Então ele demorou um bom tempo aí para ele ganhar essa legitimidade. Então, hoje em dia, sim, hoje em dia a monarquia espanhola é extremamente legítima, mas precisou de um evento como esse para torná-lo legítimo. Então, no caso Brasil, que fosse legítimo já por um pleito popular, né? E não precisasse ter uma história dessa, uma estabilidade toda dessa para relegitimizar o poder monárquico, né? Mas deixa eu ver mais algumas questões aqui acima. Se o monarca for mantencionado, gostaria de saber se, bom, sobre as atribuições do poder moderador, e sobre como mesmo se aplicaria em níveis municipal e estadual. Ah, ótima pergunta. Então, o poder moderador, ele é um interventor nos poderes de Estado, que ou seja, de União, tá? Não é necessariamente o interventor no município e no estado, né, no nível estado membro, mas ele pode ser através dos poderes da União, tá? Então, fazendo com que o Ministério Público haja numa tal cidade ou no tal estado. Então, no fundo, o poder moderador, ele é um ombudsman, né, que seria um relator da coisa pública do Brasil. Caso ela não esteja andando nos conformes, ele pode direcionar um poder ou outro, se esse poder já não está sendo já fazendo por conta própria, né? Ele pode interferir, falar: o Ministério Público, veja aqui essa cidade que está tendo esse problema, ou Força de Segurança, vamos ver aqui um problema de facção criminosa que está dominando aqui a coisa pública local. Então, ele agiria dessa maneira. Então, espero ter respondido isso.
Luiz, conservadorismo é necessariamente. Luiz, o conservadorismo é necessariamente liberal? Boa pergunta, Carolina. Olha, não. Não é. Porque depende de várias outras coisas. O conservadorismo. Não sei, nem saberia dizer se o que, que é conservador. Eu não saberia, mas como eu estabeleço é o seguinte: os valores que existiram na fundação do Brasil. Eram valores conservadores, sim. E eram valores liberais, sim. Então, os conservadores estavam preservando os valores liberais, ok? Então, os conservadores, no início do Império, não eram os mesmos conservadores que existiam, talvez, em Portugal. Em Portugal, eles defendiam a monarquia absolutista. Foi aí que Pedro I, até, é um outro mito que precisa ser desbancado, que Pedro I era ditatorial, mandando em tudo. Ele tinha um jeito, um temperamento de general, mas ele era extremamente liberal. Tão liberal que, quando ele voltou para Portugal, ele, a contragosto até de vários pertencentes às cortes, ele resolveu implementar o parlamentarismo. Então, ou seja, uma entrega de poder. O próprio Pedro I, no Império, muito um tempo antes, quando ele criou a Constituição de 1824, poucos sabem disso, mas ele era absolutista. Pedro I era absolutista antes de 1824. Então, em 1824, com a Constituição brasileira, tornou-se um modelo liberal de entrega de poder. Então, ele não mais tinha o poder absoluto, agora ele tem que dividir poder com o Senado, com os magistrados, com o povo. Então, foi uma entrega de poder, não foi, o poder moderador é um poder ditatorial, e no Império foi um império ditatorial. Ao contrário, foi um império liberalizador, por causa desses valores aí que os conservadores, naquela época, no Brasil, tinham. Tá? Agora, se você fosse para Portugal, quem era conservador? Eram monarquistas absolutistas. Então, respondendo a pergunta aqui, não necessariamente, tá? É por isso que eu sempre pergunto às pessoas que ficam reclamando do quando eu defendo o liberalismo, porque alguns acham, porque eu defendo isso? Não, esses são os valores fundamentais, enfim. Mas aí eu faço um contraponto. Eu pergunto, mas então você é a favor de um totalitarismo? Você é a favor do despotismo de Estado? Você é a favor de não ter mais voto direto para absolutamente nada? Você é contra o habeas corpus? Você é contra a separação de poderes? Você é contra ter uma constituição? Então, o liberalismo trouxe tudo isso, né? Se não fosse liberalismo, vocês não teriam constituição, não teria voto, não teria habeas corpus, não teria um poder despótico mandando a hora que ele quisesse, que no fundo é o que eles querem criar agora, né? Com essa a nossa autocracia republicana, estamos chegando de novo a uma tirania de Estado, conforme Bonifácio tinha previsto, que não era muito bom, né, era um risco, né, para toda a sociedade brasileira. Estamos chegando nisso agora. Enfim, isso é outra questão, a gente fala no outro live. Vamos ver aqui as perguntas. Liga Azul Monarquista Brasileira poderia falar da ideia legislativa? Ah, sim. Bom, está tendo uma ideia legislativa, foi excelente o resultado, ultrapassou o mínimo necessário, então agora precisa entrar em debate, estão procurando um relator. Então, isso é uma questão, pode ser interessante nesse momento, ou pode também não ser interessante, porque, mais uma vez, quem será um relator dentre esses que estão aí? É possível? Sim, é possível encontrar. Existem ainda deputados e senadores? Sim, alguns poucos existem, que são íntegros, né? Mas é uma minoria. Então, nesse momento político, esse debate, ao meu ver, não é o momento certo. Mas que está aí para ser debatido mais uma vez, eu acho que com mais informação, com mais lives como esse, com mais introspecção com relação à nossa verdadeira história, eu acho que a gente vai ter uma sociedade civil um pouco mais equipada para poder fazer um bom debate aí sim levar isso à tona. Talvez, espero que depois dessa renovada de uma renovação em 2018, tá?
volta ao mundo seria possível através do acordo. Ah, não, isso já respondi. Saravia, fale sobre a verdadeira relação entre Pedro II e Barão de Mauá. Pedro II e Barão de Mauá. Então, criaram aí mais uma narrativa fictícia de que os dois tinham uma rivalidade. Eles não tinham rivalidade nenhuma, eles eram amigos, tá? Amigos íntimos, até tanto que o Pedro II deu títulos ao Barão de Mauá, depois ele ficou, virou, aumentou o grau. Então, aí a questão, o que que então, por que que era visto de uma maneira negativa? Não era pelo Pedro I, não era. Essa é uma dinâmica falaciosa, que o imperador era contra o empreendedorismo, é contra absolutamente nada, muito pelo contrário. Vou até dizer até que ponto os sírios que vieram para o Brasil no final do século XIX, as primeiras migrações sírias, foi intenção do imperador trazer empreendedorismo para o Brasil, porque o Brasil estava dominado por agropecuária, não havia industriais, não havia essa camada mercante, né, os mercadores, os artesãos, os pequenos empreendedores. Então, Pedro I abre, ele quando viaja para a Síria, vê aquela maravilha, que era aqueles mercados fervilhando de atividade, e fala, poxa, o Brasil precisa disso. Então, ele resolveu trazer-se naquela época. Essa que foi a relação do Pedro II com relação ao empreendedorismo, à iniciativa privada, a industriais. Agora, essa questão industrial versus agropecuária, se a gente volta no tempo, a dinâmica era totalmente outra. Naquele momento, século XIX, isso não era só Brasil, era no mundo. Quem estava no agronegócio, né, vamos falar disso agora, agronegócio, quem estava no agronegócio no século XIX, detinha muita tradição de poder político e poder econômico. Estamos falando aí de milênios em que o agronegócio era o que dava riqueza, o que gerava riqueza. Mas agora, um novo fronte gerador de riqueza, que era as indústrias, começaram a surgir. E isso gerou uma desestabilização política. E não foi só no Brasil, né? Então, todo o estamento burocrático e político, ele não recebia muito bem os industriais, né? Via eles como uma classe separada, né? E então isso de fato, essa celeuma era permeava toda a sociedade brasileira, com poder. Então, não era só aqui no Brasil, na França teve problemas drásticos. E o ministro das finanças do imperador, numa certa etapa, era contra os industriais, então ele agia com preconceito, ele não queria, não achava que o Brasil deveria se industrializar. Mais tarde na República, este tipo de mentalidade, aí os industriais foram completamente sufocados, né? Exato, no início da República Brasileira, assumiram os grandes oligarcas do agronegócio. E quem é que isso gerou exatamente aquele pêndulo, aquele efeito pendular, né? Como a República aí virou 100% oligarquia de agronegócio, quem é que perde? Os outros segmentos da economia, os industriais e alguns segmentos políticos, que nem os militares. E foi exatamente os industriais e os militares que ajudaram Getúlio Vargas a tomar o poder. Então, aí você cria esse pêndulo de troca de oligarquias que a gente vê todo esse século XX aí. Mas, enfim, isso é uma outra história. Então, aqui no, no Isso para responder a pergunta de por que do Pedro II, se ele era amigo ou não de Mauá. Mas veja como eu viajei aqui na resposta. Espero ter respondido essa pergunta. Eles eram extremamente amigos. Pedro II era muito voltado à ciência, à tecnologia, à inovação, à industrialização. E ao ferir ao império ou ao imperador qualquer coisa negativa com relação à industrialização, isso é raso, é muito raso. Tem que ver essa dinâmica social que existia no mundo inteiro, exatamente pela emergência dessa classe, dessa nova classe empreendedora, que eram os industriais. Tá? Isso permeava todo o país livre, do Ocidente. Muito bem.
pede que compartilhe. Ah, por favor, compartilhe esse live. Só que já tem um. Acho que já passamos aqui 1 hora, né? Muito bem, Marcos Cossolini, como conciliar liberalismo político e as políticas sociais? Bom, o liberalismo político, primeiro, não é. As políticas sociais, elas não se contrapõem ao liberalismo político. Tá? Não é exatamente contra o liberalismo. O liberalismo político precisa existir, 100% de liberalismo político. Separação de poderes, precisa ter uma constituição, precisa ter voto, validação, precisamos ter mecanismos de recall de mandato, referendo popular. Isso tudo nós precisamos ter, isso faz parte do mantra do liberalismo político. Muito bem. Agora, as políticas sociais, isso não é uma questão de liberalismo político. Pode até afetar alguma coisa, sim. Questão de privilégio, né? Questão de criar uma classe separada para dar privilégios ou criar programas sociais para uma classe que não é. Cria uma desigualdade perante as leis. Pode até ter alguma argumentação nesse nível. Mas, a priori, o liberalismo político é o que precisamos ter, independente da política econômica. Aonde que esses programas sociais se contrapõem diretamente à política econômica. Tá? Porque a política econômica é uma resposta muito longa, tá? Mas vou ver se eu encurto aqui e vou ficar devendo a melhor parte. Mas onde que as políticas sociais elas criam uma restrição é exatamente no laissez-faire, na não intervenção de Estado na economia. As regulamentações, a tributação, a normatização dos segmentos econômicos é para financiar programas sociais. Então, você tem menos poupança na mão das empresas, transferida para o Estado fazer alguma benesse para alguma classe que ele julga que precisa fazer alguma coisa. Então, é aí que isso aí, essa dinâmica é contra o liberalismo econômico. Tá? É contra o empreendedorismo, livre iniciativa. Fica mais difícil de empreender quando você tem o ônus de fazer esses programas. Tem muito programa social, no entanto, que acaba revertendo positivamente para o liberalismo econômico. E sim, tem muito programa. É claro que quem é que determina isso? É que é a questão. Não é para ser contra os programas sociais. É para quem que determina. Eu sou contra programas sociais determinados por um poder central em Brasília, porque eu tenho certeza que o poder central em Brasília vai determinar o programa social mais ineficiente, mais caro e que vai onerar tremendamente a iniciativa privada, descomensurável aos resultados que ele vai entregar. Agora, se é um programa social local, com as empresas locais, e o poder pode até envolver o poder público, que seja direto, que não precisa envolver o poder público, o município, tá? Mas digamos que envolva. Que envolva uma comunidade, um município, um distrito, esperamos que um distrito possa vir a ter poder até jurídico. Então, eu veria dessa maneira, tá? O nosso problema é de centralização de decisão sobre tudo. Então, é descentralizando isso que a gente consegue chegar nessa normalização desses problemas, tá? E deixam de ser problemas. Muito bem. Astrid está falando, fale com toda sinceridade se em uma monarquia futura haveria respeito com os milhares de brasileiros LGBTs. Claro que sim, né, Astrid? Primeiro, todos são iguais perante a lei. Então, isso é um fundamento, liberal. Não tem como você oferir aqui uma diferenciação. Claro que tem que ter um repúdio completo a qualquer tipo de preconceito. E na questão de descentralização, de organização de Estado, se você tem de fato a subsidiariedade aplicada na coisa pública, você vai ter diversidade social sendo respeitada localmente, né? E o poder central vai estar protegendo essa diversidade. A única função do poder central é essa de proteger o que aquele distrito, comunidade ou município até decidiu para os seus cidadãos. E se aquele distrito, aquela comunidade for uma comunidade LGBT, o que acontece?
Respeito, vai proteger exatamente essa comunidade. Então, é por isso que em alguns países que têm o voto distrital, distrital puro, você tem essas migrações naturais para comunidades, para regiões, onde eles conseguem formar uma maioria e conseguem, de certa maneira, comandar a sua própria proteção. Isso dá estabilidade, não é que cria instabilidade, ele dá estabilidade para o poder. O que que cria instabilidade política? Que aí vamos falar com os conservadores aqui que ficam mais preocupados com essas questões assim, LGBT, etc. O que que cria instabilidade política? É quando você bota todo mundo no mesmo balde e fala assim, agora vocês acham a equação melhor para você. Não, você tem que criar vários baldes. Você tem que separar as pessoas em diferentes, criar o Shangri-La de cada comunidade. Por que que não isso é possível? O Brasil já é diversificado, já tem uma diversidade tremenda e que não é respeitada na organização de Estado centralizado. Tudo tem que ser decidido pelos parlamentares. É impossível de você ter vontades conflitantes nesse nível moral no nível federal. É impossível. Isso é equação, já passei por ela milhares de vezes na cabeça. Não existe legislação certeira no nível centralizado que vai satisfazer a todos. Vai ser sempre algo médio que vai ser medíocre para todos. Então, é necessário sim que seja um voto distrital, que haja distritalização do Brasil e fragmentação dessas decisões, porque esse princípio da subsidiariedade é que dá a separação e a capacidade de cada comunidade obter a sua plenitude e exercer em liberdade as suas vontades, as suas escolhas. É isso, tá? O modelo liberal é isso, tá? E aí a questão de moralidade, etc., a gente pode discutir num outro hangout, tá? Porque aí é algumas horas aqui de debate, mas eu vou me ater aqui. Então, sem dúvida, é o melhor sistema para que isso seja. Não é necessariamente o único, claro, uma república parlamentarista, que seja distrital, que obedeça o voto distrital puro, isso também vai acontecer. Agora, vejamos o que eles já estão propondo. Não querem pôr o distrital puro, nem discutem o distrital puro. Eles falam só do misto. Isso é um problema e eu vou entrar com relação a isso no próximo live. Deixa eu ver, responde essa. Poderia falar de iniciativas como. Tá, deixa eu ver como é para Portugal. Ah, probabilidades da monarquia para Portugal e o que fazer para a restauração lusa. Olha, é interessante, eu não tenho acompanhado a questão monarquia-Portugal, mas o Duarte, Dom Duarte. Ele tem uma popularidade, ele tem uma legitimidade popular tão forte que ele nem precisa ser reconhecido como tal juridicamente. Ele já exerce um poder moderador. Ele sem nem tá, ter isso organizado constitucionalmente, porque ele já se comprovou como um grande patriota. Ele respeita e é extremamente vinculado aos valores lusitanos, é uma pessoa de uma cultura ímpar, poucos são tão cultos quanto ele aí que eu conheço. Então, ele já exerce isso. Se o Duarte resolver dizer não a alguma legislação específica, ou se ele resolver se contrapor a algum governo, vai gerar problema para esse governo, vai gerar problema. Então, e ele é um grande defensor da história de Portugal e de Portugal. Então, ele quase que nem precisa. Se algum governo tiver aí a grande virtude de reconhecer isso e de organizar isso, fazer um referendo, eu acho que tem que ser referendado, sim. Não adianta um governo eleger ou colocar o Duarte como um chefe de Estado. Eu acho que ele teria que ser referendado, mas um governo pode propiciar esse referendo. Um governo amigo pode propiciar isso. Então, eu acho que ele precisa querer, né? E fazer essa pressão, porque eu acho que a pressão, a vontade, existe um movimento bem maior lá em Portugal, existe
uma tradição já bem mais estabelecida, né, da sociedade que apoia. Então é uma questão de referendar isso. Eu espero que não tenha o mesmo tipo de desinformação na mídia portuguesa como tem aqui, né? Como eu falei aqui do nosso plebiscito de 93. Bom, muito bem. Bom, vai ter um bandeiraço imperial durante a independência, né, durante o 7 de setembro. Então, tem uma mensagem aqui para eu lembrar isso. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. Eu já passando aqui um pouquinho do tempo, já estamos batendo aqui um pouquinho mais de uma hora. Eu espero ter respondido tudo aqui, tá, pessoal? Claro que a profundidade aqui me... esse tempo de live é muito curto, na minha opinião. Mas eu acho que eu perco aí boa parte das pessoas que estariam interessadas no assunto se eu ficasse aqui umas 3, 4 horas falando. Muito bem. Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou encerrar esse assunto por agora e eu vou responder no Facebook, qualquer coisa que vocês me mandem, ou nos comentários dessa live ou no inbox. Então, eu espero ter respondido aqui boa parte do que era necessário e eu agradeço bastante o apoio e também a audiência dos monarquistas e não monarquistas, porque os dois, ao menos aqueles que me seguem aqui, eu julgo que eu não tenho acho que vocês todos notaram, eu acho que o meu linguajar é um pouco mais rebuscado, eu tento colocar aqui coisas um pouco mais didáticas, então não diria que isso é extremamente popular, mas é o que é necessário para que a gente atinja, crie esses defensores do Brasil. Tá? Uma pessoa faz uma diferença, mas precisamos aí de milhares de pessoas fazendo a diferença, e vocês são essas pessoas. Já se apresentando aqui já é um indício de que vocês têm isso dentro de vocês. Então, é isso que eu diria que é a minha missão, de conscientizar essa sociedade que vai defender o Brasil contra a tirania de Estado. E sempre lembrando aqui o que José Bonifácio dizia, que o Brasil seria, o brasileiro seria o novo ateniense se não caísse na tirania de Estado. Caímos a tirania de Estado. E agora é com vocês. Vocês é que têm que resgatar o Brasil dessa... sair desse lamaçal autocrático ao qual nós nos enfiamos. De qualquer maneira, eu acho que isso vai acontecer. Já está acontecendo. Já temos aí o poder de negar. Ele não diretamente, como eu gostaria de ver acontecer, institucionalmente, o poder de veto popular de muitas coisas que o poder público faz. Eu acho que esse é o caminho para a desregulamentação do Brasil também, e limitação de criação de impostos e criação dessas autarquias lá em Brasília. E eu acho que isso está acontecendo, já está germinando aqui uma grande mudança de Brasil, e vamos participar disso. Acho que vai ser bem divertido. Tem algum sofrimento envolvido, sim, não é da noite para o dia, mas vamos conseguir, sim. Então, agradeço aí a audiência de todos, continuo aqui no Facebook, depois a gente responde aí a cada uma das perguntas, tá? Muito obrigado e agradeço mais uma vez, muito boa noite. A próximo Hangout vamos falar de voto distrital misto versus voto distrital puro. Então, muito boa noite. Obrigado aí por estar aqui comigo hoje. Até já.